vocês que estão chegando agora no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a este canal. Então, eu, como moradora do campo, procuro a ter frutas de várias espécies, flores, para atrair os animais e o beija-flor. Olha que beija-flor lindo, maravilhoso, em busca do seu alimento, do néctar. Então, é muito gratificante ter os bichinhos, os animais tão próximo da gente. Então, façam parte desse canal, não se esqueçam, se inscrevam, prestigie esta formosura, a beleza da natureza. Então, eu agradeço muito aos inscritos que estão fazendo parte, que está prestigiando a maravilha do campo. Um beijo, tchau para vocês.